Peguei meu cabide já. Agora eu tô com um cabide na mão. Quantos vocês querem pegar no meio? Ai, caralho! Ele deve ter. Nossa, Gabriel. Ele deve ter miado uns 3 só. Tem fundo. Não tem ninguém, bro. Tô indo pro fundo. Deixa passar, verde. Deixa passar, deixa passar. Recua, deixa o cara passar. Passou o zagueiro. Menos 71. Boa. Não. Tá na caixa, tá na caixa, tá na caixa. Boa! GG. Bora fundo. Pega o bomb aí. Ou não, né, Roxo? Ou não. Aí tem um gravado no meio. Caralho! Tem varanda. Atrás da caixa. Me fudi. Tem um dentro do bomb. Ah, tem um FK, mano. Tem um FK no nosso time, pô. Oh, cadê uma flash? Forçar ou vamos de... Vou eco seco de novo. Eco? Eu vou forçar. Forçar não, só uma, porque, né? Só uma Tec 9. Tec 9? Acabou de ter. Tec 9. Ah, não tem ninguém pra onde? Fundo de novo. Olha esse moleque aí ficar, velho. Agora fundo. Tec 9? Bunker. Tem um bunker. Caralho, os moleques forçaram. Os moleques perderam, forçaram. A gente ganhou, não. Ô amarelo, seu amigo tá cagando? Nossa, onde foi essa bala? Não, agora não. Ele volta, esse filho da puta. Já nasceu fedendo já. Bela fecha. Foi bom. Não, começa a gravar, vem até o carro da fruta, literalmente. O carro do ovo. Ah, bora mesmo. Uma coisa. 3 fundos, 2 varandas. No fundo. Que flash bonito, hein? Foi mal, desculpa. Tá desbocado aí. Cuidado, branco. Cara, o áudio de vocês tá repetido pra mim. A varanda tá limpa. Escuro baixo e CT. Isso é nosso. Boa. Otáris, cadê tu? Aqui pra ti, ó. No chão aqui. Thales. Acho que o Thales já tá de alto. Ah, não, nem tá ouvindo, de falar. Ele não tá ouvindo, cara. Ele não tá ouvindo, você dá um TS.
Mas ele não tá ouvindo. Cuidado, cuidado, cuidado. Ah, não tá ouvindo. Tem um base CT. Dali, tu tá ouvindo, velho? Não, ele bugou. Tá, ele tá ouvindo? Ele não tá ouvindo. A gente tá falando contigo. Não tava, não, não tava ouvindo. Não tava ouvindo nada. Pera aí, pera aí. Ah, rushou o meio. Vai fundo. Vai fundo, vai fundo. Cara, nossa, velho. Tinha que ser cagado. Nossa, eu não tinha. Mutou... Eu tá fundo. Nada de vocês. É, 64. Boa. Nossa. Não escutei nada, foi mal. Vamos B? Bora, não tô parando pra ele. Bora B, bora B. Fiz uma caminha. Aproveitar o spawn. Ó, 360. 360. Tô na esquerda. Deixa. E o fogo não pegou ele, cara. Não fica com medo pelo fogo. Ei! Encosta, encosta escuro, encosta escuro. Escuro. Voltou. Só não me acerta. Alguém pegando na faquinha. É, o cara vai se ligar, velho. Tá no shield. Sobe aí que ele tá no. Tá no shield. Deu back. Boa. Garantiu o kill. Agora eu subi, aprendi a subir na caixa grande. Caralho. É pular e apertar a ponta. Sim, não sabia. Caixa grande, caixa gorda, qual é o nome? Caixa gorda. Caixa gorda é do meio. É essa aí mesmo. É do meio? É. Nossa, daí pra varia. Não. Tem bunker? Tem carro. Tem carro. Tá. Não. Matei. Boa. Tem um BCT. Planta laranja. Sai. É eu, calma. Plenty. Tá no meio. Caralho! É alp, cuida. Não é não. Tá no meio. Tá no meio. Jesus. O cara deu muito tiro de jacaré ele, velho. Ele não morreu. Alguém quer AWP aí? Eu quero. Nossa, desespero, mano. Nossa. Mas você não sabe jogar de AWP. Ah, tu vai ver agora. Pô no cu. Eu vou smocar meio. Vamos varanda ou o quê? Fundo de novo. Smokei meio. Aí eu tô com a bomba, então vamos fundo. Não, fundo não. Não, vamos varanda, vamos varanda. Tá desmarcado mesmo. Nossa. Tem um varanda. Ah, tem escuro, mano. Caralho, vou levar vocês dois, vou pegar vocês dois aí, cara. Sai daí. Avança a varanda. Tem no escuro. Nossa, boa. Excelente. Tô plantando. A varanda já caiu já. Boa.
Boa! Boa. Tô rico. Nossa, parecia que o boneco do maluco ele tava se benzendo, que loucura. Sério, Vic, ué. Vai dar puta, cara. Vou abrir contigo aí, cara. Calma, cara. Meu Deus. Caralho, cara, cara. Errei primeiro, que diabo, fudeu. Quando tu disse caralho, achei que ia tomar um... Costa. Ah, tem um varanda escuro. Cuida as costas, Tarso. Tem um lá dentro da bomba lá. Cara, costa, tá demais, viu? Para. Vai, pode contar. Vai pro fundo. 2x1. Não, tá 2x1. Ah, tá, entendi, bro. Calma. Caiu o banco. Bela. Passa na cara dele, na boca dele. Só um novo essa manhã. Pega essa balinha. Faca nele. Uma balinha só. Comprar alto de novo, foda-se. E eu concentrado no cara, Gabriel. Fundo. Fundo. Vai em frente, volta. Fica olhando no fundo, cara. Eu falei que fica olhando no fundo. Peguei. Nossa. Todo dia tem o quê? 7x1. 7x1. Não vou abrir fundo. Nem fudendo cabo fundo. Aí eu tô com a bomba, cara. Ai, vamos, merda. Vamos. Menos 25,5. Nossa senhora! Que no scope? Menos 25,5. Tem mais um, Bruno. Tem mais um aqui. Mais um. Cuidado no meio aí, amarelo. Tá em cima de ti, cara. Cuidado. Isso não tá no canto. Nossa, pede um pause aí. Pause. Pausa. Descanso pra dois. É caralho. Votação iniciada para quicar. Planta, cara. Tô plantando, espera. Um x4, não sei se ele vai querer meter o louco. Ele pode matar todo mundo. Cara, eu vi, ele tá meio, cara. Eu errei. Errei de novo o tiro. Nossa, que vergonha. Que desonra pra minha família. Calma. Subiu o meio. Ai! Aprendeu a jogar de alvo. Porra, essa é a votação. Quê? De pausa tática. É filme. Aê, porra. Meu Deus. Vocês são doentes, velho. Eu nunca vi isso, velho. Passou um. Passou um B. Ó o tiro. Ó o tiro mítico. Só um B, passou só um B. Vira escuro. Aonde, Bruno? Ai. Nossa. Cuidado das costas. Nossa senhora. Caralho, excelente. Que susto. Vou ver se não tem carro. Planta pro fundo. Ai! Ah, terrorists win. Mas TR. Peguei tua AWP aqui, bro. Ai, qual é a tua cor? Eu sou preto. Tá aqui no canto. Meu Deus, cara. Babaca. Que trouxa, mano. Ah, não consegui. Aí mata o Bruno. Nossa. Ai. É muito forte. Tô pegando fogo na casinha. Quem que tocou o Molotov lá, cara? Molotov nunca chega lá. Chega sim. Não, ele estoura lá.
Chega sim. Estoura no ar. Estoura no ar. Boa. Tá. Tem meio, tem meio. deve... Não. Não. Deve estar no L aqui. Ai, tá ali no L sim. Boa. Nossa, filho. Eu vou escutar aqui na mira agora. Deixa eu mostrar. Não, cara. Tu é muito doente, Thales. Como assim, cara? Tu matou o Bruno, velho? Puta que pariu. Eu tava plantando a bomba pra gente ganhar mais dinheiro e o Thales deu uma facada na cabeça. Que tu quer mais dinheiro, Bruno? Tu quer arma? Be safe. Let's go, mano. Que pariu. Eu esqueci que tava com 16 de vida. Passou só um B, passou. I'm throwing a flashbang. Hold here. Deve ter um aqui pro pra direita dele. Bunker. Ah, tem escuro no meio e um varanda. Tem aí. Bunker! Caralho, muito fundo, cantinho, fundo. Velho! Filha da puta! Matou um cara! Bunker, bunker! Nossa! Tá no meio. Mano, eu fica aí, eu fica aí, espera o cara passar. Cara. Fica aí, espera o cara passar. Vai plantar. Vocês viram a arminha dele girando ele no ar? Oh, meu Deus, cara! Cara, tá esperando o que pra atirar, cara? Um convite formal, filha da puta! Olha esse Bruno, cara! Meu Deus, velho! Bonito pro cara e não atirou! O Bruno atira em mim! Falou, plantou um clima ali, tu não viu? Nossa, velho! Nossa! Pode ser o Carvalho! Ai! Cara, tá de alvo. Agora fodeu, os caras estão de alvo já. Não. Você vê que filha da puta tá bunker de novo, no mesmo lugarzinho? Vou flechar. Pronto. Carro. Tem carro. Varanda. Mais um varanda. Cuida aí. Não vi, foi mal. Nossa! Tá varando. Isso é calmo, moleque. Tá no fundo. Meu Deus. Nossa. Briga de traveca, viu? Boa! PBR representando, rapaz. Neguinho. Comprar outra alta porque eu sou galo. Vai morrer de novo. E eu vou smocar meio. Não nada. Nunca me recalco pro não. Ah, Bruno. Porra, Bruno. Yeah, né? Entra. O cara tá sacando. Caixa gorda, Dois fundos, mais dois fundos. Calma. Nossa, Carro. Tá meado aí. Deus. Nossa, véi. Por nem viu. O Gabriel saiu abrindo o locão assim, caralho. Não, é que eu já tinha pego um. Aí eu toquei a HE e achei que vamos, pelo menos tinha ver, vamos ver. Cara. Não. Ninguém tá, fala tá, quando passou. Vem no shield. Tem um cara atrás da caixa gorda. Vem no shield. Eu sou o Bomi, cara. Eu tava aqui viajando, cuidando no meio. Viajei. Ah, não. Vem no chão. Tá aqui embaixo. Vai dar o back, hein, pela base TR.
Bebe. Não tem ninguém ali. Onde é que tá os caras, mano? Link. Acho que esses caras estão chegando. Ah, escuro. Tô mirado. Dois escuros. Peguei o meu já. Peguei o meu também. Mirado, cara. O Dallas pegou o dele. Só o dogão ali que tá. Peguei o meio. Boa. Pegou, agora, pra correr. Pegou dois. Corri pra onde? Aí, Bruno, acho que tá aí. Cuidado aí, mano. We are going to do this. Caralho, 13 e 2. Puta que pariu. É. O quê? É. Olha que surra. Vai segurando. De... Foi de mole ainda, né? Mole. Eu e o amarelo tamo lá. Entendi, desculpa. Aí eu vou amarelo. O amarelo na frente, eu vou atrás. Nossa, merda. É muito forte. Fica meio aí, fica meio aí. Piadão. Também. Quer dizer, o laranja também. Fica meio. É. Nossa senhora! Levei um e um tá miado. Eu levei um também, levei o meu, hein. Nossa, que balinha. Esquerda. Esquerda. Nossa! Esquerda. Carro. Tá no carro. Boa, caralho. Porra, que meio é todo isso? Mundo, meio time, cara. Faça assim, tipo, on tap. Ah, vou matar esse cara aqui com um teco só. A moral de jogar com a USP é dar um teco só de cada vez, né? Se tu sim, der um aí, teco, cara. É. Olha o Bruno, mano. Sim. O Bruno dançando o passinho do Romano. Peguei meio aí, tô de penogênito, vou roxar dele. O Gabriel pula, tipo, ele pula pro meio, entendeu? Ele não pula pra passar de meio. Sim. Caralho, deu de novo. Ah, mas eu me ralei. Entendei. Nossa, essa vez. Matei uma. Penogênita, velho. Eu não matei o meu. Alguém mata o meu pra mim. Nossa, muito burro. Meu Deus! Essa foi feia. Essa foi horrível. Tá, vou puxar um. Vou fazer um eco seco. Ninguém tá com a. Ah, comprei a arma. Vou comprar. Nossa. Eles vão. Ou eles vão B de novo, ou eles vão fundo. Sai! Ai. Caralho, tô de teco, filha da puta! Não entra. É bem de novo. Tem meio, tem varanda também. Ai, tem teco no meio. Tem meio entrando B, A varanda tem um. Ah, varanda. Tá SG. Varanda SG. A bomba tá varanda. Meio. O cara, o amarelo, não vê nada, ele é cego. É o ursão. Boa. Meu Deus. Baixa essa mira aí, amarelo. Tá no cesto, Bruno. Na reta. Nossa! One shot, one kill. Ainda falei, né? Nossa, eles buscar agora, por favor, né? Ah, comprei Zeus. Então deck em Drill? Eu vou levar um pega de Zeus aqui. Vou B. Sai, Bruno. Vou brincar de lazer margins. Ai. O negócio é puxar neles aqui, ó. Surprise! Sim. Tem um fundo. Vem ali.
Dois fundos, dois fundos. Um matou o outro. What the fuck? É fundo, é fundo. Meio daí. Puta que pariu, por que o cara foi inventar de me matar antes? Antes do que, cara? Segura aí, Lara, segura aí. Tá tudo fundo. Olha esse roxo, sorrateiramente. Boa, roxo! Joga demais esse roxo. Roxo da bunda. Só se for a tua, puta. Peguei meu cabide já. Agora que eu tô com cabide na mão. Quantos vocês querem pegar no meio? Ele deve ter... Nossa, Gabriel. Ele deve ter miado uns 3 só. Tem fundo. Não tem ninguém, mano. Tô indo pro fundo. Deixa passar, verde. Deixa passar. Recua, deixa o cara passar. Passou o vagabundo. Menos 71. Boa. Não. Tá na caixa. Boa! GG. Ô, Gabriel, você... Jogamos demais, meu time. Caralho! Olha, tá ganhando uma AUG. Ganhei uma AUG. 22/12, mano. Que isso? GG, easy peasy. Dá pra jogar até com o mesmo time de novo.